Olá, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live. Sejam todos muito bem-vindos ao meu LinkedIn, ao nosso canal do YouTube, Thiago Monteiro. Para você que ainda não é inscrito, se você quiser, sinta-se à vontade, se inscreva no nosso canal, ative os sininhos para as notificações, para você toda terça e sempre que tiver um material novo, você receber a notificação que a gente está aqui, estamos ao vivo, estamos online. Muito obrigado por você que está aqui, pela audiência. Mais uma terça-feira, graças a Deus, extremamente abençoada. Nós vamos ter um tema novamente importante, com mais um super profissional que nós vamos trazer para cá, que a gente vai aprender muito hoje. Tenho certeza que você vai conseguir aprender, tirar alguns insights, hoje mesmo ou até amanhã, já aplicar na tua rotina, no teu dia a dia, na tua casa e no teu trabalho. Quero chamar esse cara aqui para nós falarmos sobre Power BI na prática. É isso aí, pessoal. Hoje nós vamos para o Power BI na prática. Você que já conhece sobre Power BI, já sabe o que é, sabe os fundamentos. Você que já usa, já aplica no teu dia a dia, na tua rotina, no teu negócio, vai ver como tem muito mais conteúdo para você poder aplicar na tua rotina. Eu quero trazer ele para cá. Gerson, seja muito bem-vindo. Boa noite. Boa noite, pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos. Obrigado, Thiago, pelo convite. E vamos falar um pouquinho de Power BI hoje e mão na massa, né? Não só falar, mas fazer. Isso mesmo. Gerson, inicialmente, obrigado pela oportunidade de estar com a gente. Eu sei o quanto é concorrida a tua agenda, assim como de alguns profissionais que sempre estão aqui com a gente. A gente tem que apertar um pouquinho aqui e ali para a gente conseguir colocar esse tipo de profissional com essa expertise nos assuntos que a gente se dispõe a trazer para a nossa audiência. Gerson, cara, não tinha como trazer um cara que conhecesse menos que você, que sabe, que tem expertise, que, assim, que caminha muito tranquilamente com o tema. Power BI é muito hoje já atual, não é o futuro, não é o amanhã, já é o hoje, é o presente. Grandes empresas estão usando, pequenas empresas, pessoas em casa, profissionais liberais, muita gente está usando para poder entender, enxergar, ver com o visual os dashboards e os relatórios de forma interativa e de forma mais assertiva para analisar. Sem perca de tempo, não que tenha sido, mas Gerson, vamos para a mão na massa. O que que você tem de Power BI para a gente hoje? A gente vai aplicar. Antes de mais nada, eu quero dizer ao pessoal que a gente está deixando o QR Code aqui da Side School, aqui no cantinho, certo? É a escola lá, depois o Gerson vai falar um pouco. Tá com promoção, tem Black Friday, eu já vi, tá muito legal. No final a gente vai falar um pouco disso, vamos deixar link. Se você quiser deixar alguma pergunta aqui no bate-papo, no comentário, vai ser muito bacana, vai ser muito interessante a gente ter a tua participação. Depois eu vou revezar e coloco o LinkedIn do Gerson aí também para vocês poderem fazer o QR Code aí e gerar essa conexão, certo? Certo, certo. Pode compartilhar a tela. Eu vou começar rapidinho, tá? Vai ser bastante mão na massa hoje. Vou começar a apresentação rapidinha aqui para a gente nivelar os conhecimentos aqui, falar um pouquinho, né, bem basiquinho aqui do teórico para a gente já ir para mão na massa, tá bom? Bom. Falando um pouquinho só da Side School, a escola que a gente formou esse ano, né? A gente criou esse ano, sócio fundador junto com o Caio e o Igor lá da DataSide, então ele é do grupo DataSide. DataSide é uma empresa de consultoria de Power BI, de dados. Então a gente é um braço de educação da DataSide. O nosso foco aqui é acelerar essa jornada do desenvolvimento das pessoas através do ensino qualificado. E essa jornada é de dados, né? Então, transformar as pessoas através de educação. Estamos com quatro cursos inicialmente, mas já tem quatro sendo gravados e mais outros cinco planejados. Então, a gente está tijolinho em tijolinho aí, criando aí umas trilhas de aprendizado. Vamos lá. Rapidinho, eu sei que vocês já tiveram uma aula aqui, mas só para contextualizar, para a gente começar na mão na massa aqui, o Power BI é Legal. uma ferramenta da Microsoft, que surgiu em 2015, no Brasil, 2016, e ela é uma ferramenta, basicamente, de pegar os dados que você tem e criar gráficos, né? Essa é a explicação mais lógica, só que ele pode fazer tratamento de dados, modelagem, você cria fórmulas, e o objetivo dele é criar, no final, dashboards, relatórios dinâmicos, interativos, onde você pode compartilhar com outras pessoas. Então, ele pode pegar de diversas fontes de dados, como Excel, banco de dados, da web, né? Juntar tudo e criar relatórios para gerar insights para tomar a decisão dentro da empresa. Ele é dividido aqui em três elementos, tá? Eles são mais peças, então ele não é uma ferramenta em si, ele é um conjunto de serviços e ferramentas.
O que a gente vai ver hoje, a gente vai ver o Power BI Desktop, é uma das três partes. Então, o Power BI Desktop é o Power BI de desenvolvimento. Então, aqui que a gente vai criar os nossos relatórios, nossos dashboards, e aí sim a gente vai compartilhar ele online. E aí entra o serviço do Power BI, né? Power BI Services, que é o Power BI Online. E lá no Power BI Online que a gente configura toda a parte de agendamento de atualização automática, compartilhamento com outras pessoas, segurança, governança e tudo mais. E aí, aplicativos móveis, né? A gente tem o app, né? O aplicativo do Power BI para iOS e Android, onde você pode acompanhar de forma rápida e fácil seus indicadores na palma da mão. São esses três elementos básicos. Então, o Power BI Desktop para desenvolver, o Power BI Online para compartilhar, gerenciamento e o Power BI Mobile para você ter acesso rápido às informações. Show! E numa empresa, se você está começando a pensar numa empresa, né, a gente pensa aqui de por que, que algumas implementações falham, outras têm sucesso, é porque se a gente falar dos três pilares do sucesso da implantação do Power BI, e aqui eu não vou nem dizer só Power BI, e sim o BI dentro de uma empresa, que são as pessoas, processo e tecnologia, onde a tecnologia, que é o Power BI, é o menos culpado pela não sucesso ou sucesso de uma implementação, tá? Então, pessoas, processo e tecnologia. Pessoas têm a ver com comunicação, treinamento, cultura de dados. A gente fala muito de cultura data-driven, né? Cultura orientada a dados na sua empresa. Saber a importância de você inserir os dados de forma corretamente, não deixar campos em branco, ter qualidade dos dados. Então, fluxo, processos muito bem definido, que é a parte 2. Então, você tem essa parte de processo muito bem definido. Eu até hoje, quando implantei Power BI, quando eu já fui consultor, quando eu implantava Power BI, nunca numa empresa eu implantei que não houve necessidade de mudança de processo. Porque as pessoas não estavam preparadas para o BI. Então, tem muita coisa errada aqui aí com o BI. Você precisa rever alguns processos. Né? Alinhar. E a tecnologia, que a tecnologia nada mais é que é assim a infraestrutura e entra a ferramenta também, que é o Power BI, mas que tem outras ferramentas que fazem também, como o Tableau, Click, Cognos, o Google Data Studio, né, e outras ferramentas. Power BI, ele é líder no Gartner, né, da ferramenta de BI, a Microsoft é líder, né, com o Power BI. É a melhor ferramenta de BI que nós temos no mercado, pelo custo-benefício, facilidade. E pessoas e processos, então, eles podem representar até 90% de um sucesso de implementação de Power BI. Tá? E para finalizar, só essa introdução, não vou entrar muito na parte de teoria, dentro do Power BI a gente trabalha com 8 pilares. Tá? 8 pilares, que é a extração, a gente vai ver hoje alguns deles, que é a parte 1, extração, transformação, a modelagem, que você relaciona as tabelas, a gente faz os cálculos, que é o 4, os visuais, a gente vai criar os visuais também, os 5, e aí tem a parte de distribuição, que é no Power BI Online, governança, que é no Power BI Online, e a automatização desse processo no Power BI Online. Então, são 8 pilares que a gente define aqui a questão de o que a gente faz dentro do Power BI, tá? Então, não vou entrar muito em teoria do que é business intelligence aqui, mas basicamente é que se confunde muito Power BI com BI. Ah, vamos botar o BI na minha empresa. Então, o Power BI, ele não é o BI, ele faz parte do processo, de conjunto de processo dentro de um business intelligence, que nada mais é do que você pegar, né, seus dados brutos, é um processo que você pega os dados brutos da sua empresa, você transforma, organiza e gera insights para tomar decisão e controles da sua empresa. Então, o processo de business intelligence é isso, é você pegar dados e transformar esses dados brutos em insights poderosos para tomar decisão ou controles da sua empresa. E a ferramenta Power BI, ele faz parte dentro desse processo de transformação, ok? Vamos começar com a mão na massa. Eu estou com o Power BI aberto aqui. Para você instalar o Power BI, tem duas formas muito fáceis. A forma mais fácil que é você vir aqui no Microsoft Store e você vir aqui e procurar por Power BI Desktop. E é só instalar. Não tem segredo nenhum, você pode instalar o Power BI gratuitamente. Ó, só digitar aqui, ó, Power BI no Microsoft Store. Olha só. Digitou Power BI, vai aparecer aqui, ó. Não confundam Power BI com Power BI Report Builder. Tem que ser o Power BI Desktop. Essa aqui é a ferramenta
de desenvolvimento que você vai criar os seus relatórios, ok? É só clicar aqui, adquirir e está instalado na sua máquina. Não precisa criar conta para você fazer o que a gente vai fazer hoje, tá? Quando que você precisa de uma conta no Power BI? Você pode criar uma conta gratuita. Você não pode ser uma conta Gmail, Hotmail. Para isso, nós podemos criar uma conta trial do Office 365 ou uma conta de desenvolvedor, que a gente consegue criar um domínio ou um Microsoft.com para usar o Power BI Desktop com a sua conta. Tá? Mas quando que eu preciso do Power BI Online? Quando eu quero compartilhar esse relatório com outras pessoas. E aí sim, a gente precisa do Power BI Online. Tá? Mesmo assim, se a gente quer ter uma conta gratuita online, a gente tem também. Então, a gente pode publicar online, criar links públicos, tudo de forma gratuita. Você vai precisar pagar a partir do momento que você quer compartilhar com outras pessoas de forma segura. Ou seja, a outra pessoa tem que autenticar para ver aquele relatório, colocar login e senha com a conta dele, tudo bonitinho, tá? Então, é só instalar e você vai ter o Power BI instalado na sua máquina, que é essa carinha aqui, quando você abre, é o Power BI, ok? Aqui dentro do Power BI, então, aparece a tela aqui com as principais conexões que a gente pode fazer. Principal aqui, Excel, SQL Server. Posso colar os dados dentro de uma tabela direto. Ou posso fazer alguns testes aqui, experimentar um conjunto de dados. De exemplo, você traz aqui uns dados para você praticar, né, tudo mais. Vamos lá. Então, aqui, pessoal, eu vou fazer um processo meio que de ponta a ponta, onde a gente vai importar os dados de uma pasta de trabalho do Excel, a gente vai fazer um tratamento, a gente vai fazer o relacionamento entre tabelas, a gente vai criar umas medidas e criar os gráficos aqui para a gente fazer o nosso dashboard, ok? Ô, Gerson, para o pessoal entender, a fonte onde a gente vai extrair esse Excel, ela pode ser extraída, ela tem que ter um formato específico para o Power BI ou uma própria planilha simples de Excel a gente consegue importar? Boa pergunta. Aqui não importa a estrutura da pasta trabalho do Excel, do formato do Excel. Certo. O que importa aqui, na verdade, assim, o ideal sempre é o formato tabular. O que é um formato tabular? É você ter os cabeçalhos e os dados, sim, vão crescendo um embaixo do outro. Então, formato tabular, como é que eu sei se é um formato tabular ou não? É quando ele cresce para baixo e não para os lados, né? Então, nós temos lá data, nome do cliente, valor da venda. Cada linha é uma nova venda, então ele vai crescendo para baixo, não vai ter novas colunas. Então, um formato tabular é o ideal. Por que é o ideal? Porque a gente não precisa fazer um tratamento avançado de dados. Você importa e ele já está pronto. Agora, se você não está bem estruturada essa planilha, se ela está com células mescladas, ela está com no formato que não é tabular, ela vai crescendo para o lado, tá? Você também consegue tratar esses dados e automatizar esse processo, que quando tiver novas colunas, ele vai crescendo em linhas dentro do Power BI. Só que aí exige um tratamento, uma automatização maior dentro do Power Query. Tá? Então, não importa o formato que está, dá para fazer muito milagre, né? Tem que estar um negócio, olha, muito ruim para não conseguir fazer dar certo, tá? Tem que ser um negócio assim, quase impossível para não dar certo. Mas totalmente fora de, nunca tem um padrão, por exemplo. Aí é difícil, mas se você tem algo que é um padrão, né? A cada algum caractere específico, a cada espaço, a cada célula, alguma coisa assim, você consegue identificar um padrão para toda vez ele seguir esse padrão para crescimento, né, ou atualização dos dados, tá? Então, eu posso conectar aonde pelo Power Query? Em quais fontes de dados? São inúmeros, tá, pessoal? Então, eu vou mostrar começando aqui alguns. Se a gente clicar aqui, ó, na página inicial mesmo, nós temos obter dados. Aqui ele mostra alguns principais somente. Então, ó, pasta do Excel. Conjunto de dados é quando eu já publiquei algum modelo que eu tenho aqui no Power BI. Por exemplo, vou criar um projeto aqui, publiquei no online. Lá ele cria dois itens, ele cria um conjunto de dados e o relatório. O relatório é só os visuais e o conjunto de dados são os dados em si, o relacionamento entre as tabelas, as medidas e tudo. Então eu posso conectar de um Power BI em branco lá um conjunto já feito, de conjunto de dados, e só criar os meus gráficos, já que já tem medidas, relacionamento tudo pronto. Tá? E é uma boa prática que algumas empresas fazem, que alguém faz aqui o conjunto de dados, deixa pronto, e pessoas conectam direto no conjunto de dados. E aí não tem perigo de alguém alterar alguma coisa. Então, você só vai consumir os dados, não vai criar nada novo ali. Tá? Show.
Fluxo de dados é o Power Query Online. Então, o que a gente vai utilizar aqui de Power Query, que eu vou mostrar para vocês depois, é ter uma versão online dele, onde eu posso começar meu projeto online ao invés do Power BI Desktop. Então, eu posso importar os dados lá no online, deixar ele tratado, organizado, bonitinho, e a gente conecta naquele fluxo de dados, né? Naquele... É como se fosse um data warehouse, um armazém de dados já no Power BI Online. Eu posso conectar lá e tudo bem. Qual que é a vantagem do fluxo de dados, né? A vantagem do fluxo de dados, vamos supor que você tem lá 3 pessoas do comercial fazendo relatórios, cada um com a sua necessidade, e 3 pessoas importarem da mesma pasta de trabalho do Excel, onde tem aqueles dados, ou do mesmo banco de dados, ou de algum lugar, e cada um trata, às vezes, de uma forma diferente. E aí pode acontecer de cada um ter um valor diferente na Sim. sua resultado, no seu dashboard. E aí por quê? Porque um considerou que, cara, devolução eu quero considerar, outro... clientes inativos eu não quero mais ver, alguma coisa assim, e aí acabar que cada um vai ter um número diferente. E aí, quando você padroniza isso num fluxo de dados online e você conecta, todos eles têm uma fonte de dados já validada, né, com qualidade certificada dentro da empresa. E aí você conecta lá e todos têm o mesmo os dados já tratados, bonitinhos. Tá bom? Aí tem o Dataverse, que é basicamente um banco de dados, um lakehouse da Microsoft, muito utilizado pelo Power Apps, né, para imputar os dados lá dentro. SQL Server, que é o SQL oficial, um servidor oficial da Microsoft, né, o principal banco de dados, na verdade, né? Análise Service, CSV, JSON, importar da web, eu posso, por exemplo, cotação da web, trazer para o meu Power BI, né, a cotação sempre atual. Feed your Data é um formato de API. E isso aqui é só uma amostra, porque se a gente clicar em mais, tem muitos conectores, ó. Posso vir aqui, deixa eu dar um ponto. Posso vir aqui, ó, tem muitos, muitos conectores para conectar. E é Google Analytics, Facebook, diversos bancos de dados, de pasta, PDF, SharePoint, OneDrive, tem inúmeras, né, inúmeras formas de se conectar aqui dentro do Power BI. Ou seja, você pode pegar diversas fontes de dados e importar para o Power BI e unificar esses dados. Por exemplo, tem um cadastro de... O que acontece muito, olha só, isso aqui é... Na verdade, toda empresa que eu já fui, Meta sempre foi em planilha. Nunca vi uma empresa que Meta estava no RP, no sistema. Porque para o pessoal que cria o sistema, é difícil atender os clientes, porque cada empresa tem uma regra de negócio diferente para metas. Um é Meta mensal, que poderia ser, se fosse só mensal, seria excelente. Mas, por exemplo, confecções é Meta por coleção, representante e outros itens mais. Alguns é por representante, canal de venda e semana, outra quinzenal. Então, é muito, muito específico de cada empresa, regra de negócio, essas metas. Então, eles colocam num Excel. O que acontece? Eu importo os dados de um banco de dados, que é de vendas, por exemplo, e metas é de uma planilha. E aí eu consigo colocar tudo junto, né, e comparar, fazer esse comparativo aqui, tá? Deixa eu tirar aqui. Então, antes de começar, eu vou mostrar para vocês aqui um resultado final que a gente pode ter dentro do Power BI, tá? O que, que a gente pode criar, e aí para vocês conseguirem entender um pouco do resultado final que a gente pode ter, o que, que a gente pode fazer, tá? Por exemplo, para mostrar o poder do Power BI. A gente pode criar aqui, ó, um dashboard de vendas e o Power BI, por que ele é líder de mercado, né? Porque ele é muito, na parte visual, ele é até fácil de mexer e trabalhar. Então, a gente pode comparar com, por exemplo, o Meta, né? A gente pode comparar com Meta, mensal, anual. Então, no próprio gráfico, por exemplo, se bateu a meta ou não, ele mostra. Eu posso passar o mouse, ele mostra aqui um detalhamento a mais, por exemplo, do carro, né? Posso ir lá, posso trabalhar com mapa. Ah, eu não quero mapa, eu quero ver um gráfico. Posso ver um gráfico ou um mapa. Eu posso detalhar aquele carro, eu cliquei aqui no carro, eu quero detalhar ele para ver alguns detalhamentos a mais e assim por diante, tá? Então, de vendas, eu tenho, por exemplo, aqui esse de storytelling. Esse aqui é muito utilizado nas empresas, por exemplo, o que eu falei sobre metas, né? Então, por exemplo, ó, eu posso já de cara ver a minha meta, se eu atingi a meta ou não. Por exemplo, ó, 60% está do atingimento de meta. Comparado ao ano anterior, eu estou 47% abaixo comparado ao ano anterior, tá?
E aqui consigo ver mês a mês comparado à meta, então associação de cores, tudo aqui, né? É, o que está mais fraco não bateu a meta, então fica mais fácil de visualizar. Ou eu posso comparar, por exemplo, com o ano anterior. Então, no mesmo gráfico, eu posso vir aqui e alterar de forma fácil. Posso ver aqui os top 3 vendedores, podemos ver que nenhum bateu a meta, porque não fechou o mês ainda, tá? Sim. É, e aqui tem associação de cores, né? Dentro do curso, esse aqui é um projeto dentro do curso Storytelling que a gente tem. Por exemplo, eu selecionei, eu quero ver tudo que é quantidade, ele mostra azul, que é associado à quantidade, que é esse azul aqui. Então, é, eu quero ver ticket médio, ele fica rosa, porque é... Então, todo o gráfico, agora ticket médio por produto, ticket médio por continente e assim por diante, tá? E o que é mais legal aqui é acompanhamento dos vendedores. Então, eu vou pegar aqui os que não bateram a meta. Eu vou pegar um mês aqui de junho. Ó, quem não bateu a meta e quem bateu a meta, ele separa, que a gente consegue ver de forma fácil aqui. E se eu quero acompanhar um vendedor, eu vou clicar num vendedor aqui, eu vou detalhar. E eu mostro aqui que aqui ele sempre vem para o mês atual. Então, esse acompanhamento aqui é um dashboard mais operacional que eu estou monitorando esse vendedor aqui que, por exemplo, a gente viu que ele está com 64% de atingimento de meta. É bom ou ruim? Eu não sei, né? Porque não fechou o mês ainda. Como é que eu vou saber se ele está bem ou ruim? E aí que entra a questão que a gente tem que fazer a meta diária. Então, para bater a meta, eu preciso ter 4,29 milhões de meta diária para bater a meta. Ele está faturando aqui, vendendo 4,77 milhões diária, ou seja, ele está acima do que ele precisa. Então, considera-se que ele vai bater a meta, ou seja, ele está bem. Sim. Se ele continuar assim, ele vai faturar 119 milhões, se ele continuar mantendo assim, só que a meta é 90, então ele está indo bem. Então, a gente consegue ver de forma muito fácil aqui, né, se ele está indo bem ou não. Porque só um indicador de atingimento de meta, a gente não consegue ver se ele está indo bem ou não. Ô, Gerson, e aqui... esse vinculado ao mês, ele vincula somente a todos os dias do mês ou você pode selecionar se você quer dias úteis? Esse aqui ele está considerando somente dias úteis, João, mas dá para fazer... São os dias que o cara... Não, são os dias que o cara vai faturar ali, que o cara vai trabalhar, né? Isso. Tudo depende da regra do negócio. Nesse caso aqui, eu fiz somente dias úteis. João. Se a gente olhar aqui, o real aqui, ó, quando ele fica linha reta, é final de semana aqui, ó. Pode ver que tem alguns dias que não tem vendas, tá? E se continuar assim, ele vai atingir a meta no dia 25 do mês. Então, pô, já consigo ver... Né, se ele continuar assim, pô, tá legal, cara, se continuar assim, tu até dia 25 bateu a meta. Uhum. Então, uns projetos bem legais que a gente pode fazer no Power BI. Vou mostrar só mais um rapidinho para a gente ver a questão de... deixa eu ver aqui... Cadê? Então, isso aqui a gente faz lá dentro do curso de Power BI para negócios também. Então, a gente tem... Pô, novamente, eu quero trocar para o mapa plano ou globo. Aqui o plano não está funcionando porque eu não habilitei lá o Azure lá, mas senão vai aparecer outro tipo de mapa aqui. Ou senão o globo, passar o mouse em cima, consigo ver qual que é o país, como é que está a média diária, se tá, quais meses bateu a meta. É, posso detalhar aqui um continente, Europa, por exemplo, vai para a Europa. Tem os outros itens aqui que a gente pode visualizar, dashboard financeiro também, com DRE, né? A gente pode ver aqui o DRE também. Então, eu estou mostrando por que estou mostrando isso aqui, porque a gente pode aplicar o Power BI em qualquer área da empresa. Vocês vão perguntar, Gerson, posso implantar Power BI no RH? Temos o dashboard People Analytics, no financeiro, no comercial, na logística, estoque, controladoria. Qualquer área que você tenha alguma planilha ou alguma coisa que tenha algum tipo de informação, você pode colocar o Power BI. Ô Gerson, e a gente consegue amarrar... Deixa um pouco aqui, tá chovendo. A gente consegue amarrar o Power BI ao sistema direto sem que eu tenha que manualmente digitar os dados num Excel? Então, vamos lá. Como é que funciona o processo, né, Só para quem está assistindo a gente, porque assim, chamei o Gerson, ele implementou aqui na empresa e bacana. Só que eu não sou um dos caras que mais vai mexer nisso.
que eu tenho que semanalmente ou diariamente atualizar uma planilha para que o Power BI possa puxar. Eu consigo linkar o meu sistema? Tem que ser um SAP? Não tem que ser? Como funciona? Boa. O que acontece, tá? O processo aqui, deixa eu ver, não tem aqui, deixa eu ver. Aqui. O que acontece? No processo de... Vamos colocar como é que é um processo ideal de business intelligence se você entra com uma consultoria ou ali dentro interno você faz. Aqui é o tradicional, o clássico, tá? Se a gente trabalhar com Big Data agora, já tem outro formato que existe o ETL e o ELT, tá? Depende muito do tamanho da empresa. Mas basicamente, qual que é a ideia, tá? Você, por exemplo, um SAP da vida... o SAP HANA, o SAP HANA, que se chamam, ele você consegue conectar direto nele, tá? Mas eu vejo muitas empresas, o que, que eles fazem? Eles criam um RPA, que é um robô, que ele vai lá toda madrugada, ele vai lá e automaticamente salva um CSV numa pasta e o BI conecta naquele CSV, tá? Então, o ideal é sempre ter um processo automatizado, tá? Então, ou alguém preenche a planilha todo dia. Planilha, como todo mundo fala, não é banco de dados, mas muitos BIs começam na planilha. Depois, né, porque as empresas elas não estão ainda maduras o suficiente para implementar essa cultura. Tem muitas empresas que sim, mas a maioria não está preparada e vê muito como custo ainda. Então, o ideal é o que é? Você tem diversas fontes de dados. Você tem... planilhas, você tem informações de sites, informações do banco de dados, de TXT. E o ideal, o que é o processo? A gente chama de staging aqui, onde você pega tudo e faz uma cópia para um único lugar. Depois que você tem essa cópia aqui, que geralmente é um banco de dados, você vai lá e joga para um data warehouse. Data warehouse é um armazém de dados. E nesse processo aqui, entre o staging aqui e o Data House, né? Aqui a gente faz o ETL. O que é o ETL? É o extract, ou seja, eu vou extrair os dados da onde? Eu vou extrair daqui. Tá? Transform, eu vou transformar esses dados. O que é transformar os dados? Eu vou eliminar colunas desnecessárias, eu vou verificar a qualidade dos dados, por exemplo, linhas que, pô, precisa ter data, não tem data, tem que corrigir se é para colocar data ou não, ou eliminar aquela linha, né? Eliminar linhas desnecessárias, ou seja, eu vou deixar os dados confiáveis, os dados tratados. Organizo os dados tudo certinho, bonitinho, e aí faço o load. Load é onde? Aí você vai carregar aqui para o Data House. Então, o Data House é um armazém de dados organizados, tratados, onde as pessoas podem conectar lá com as fontes já tratadas, e é tudo automatizado. Então, geralmente, tá, o que acontece é uma vez por dia. Muitas empresas, a maioria, trabalha com D-1, que é sempre com os dados do dia anterior. Sim. Você pode ter real-time, você pode ter meia-hora atualização, pode, tá? Mas depende muito do volume e a necessidade disso. E aí, a partir do Data House, você pode criar data marts, que basicamente aqui são mini Data House, que são basicamente setoriais. Então, eu posso ter um datamart do comercial, um datamart do financeiro, um datamart da controladoria, e cada setor conecta naquele datamart específico. Tá? Então, eu consigo organizar isso aqui de forma setor, que cada setor conecta num datamart específico. E aí que entra o Power BI. O Power BI, ao invés de conectar lá, que não é o ideal, tá? Ao invés de conectar lá na fonte de origem, ele conecta aqui ou no datamart ou no data warehouse, onde os dados estão tratados, organizados. Então, esse seria o cenário ideal, tá? O cenário ideal de business intelligence, tá bom? Show. Mas muitas empresas trabalham com... Ah, a pessoa salva em CSV lá e não quero investir em automatização, não quero... Muitas empresas veem como custo isso. E aí, por isso que muitas têm trabalhado dessa forma, mas não é o ideal. O ideal é sempre ter esse processo organizado aqui. Aqui, inclusive, se eu só tenho dados aqui de um SQL Server, por exemplo, ele cria uma view aqui para fazer o processo de staging e aí daqui ele faz o ETL depois para um Data Warehouse, tá? Ou cria uma view somente dentro do próprio banco e conecta o Power BI direto no banco. Nunca no banco transacional, que a gente chama o banco oficial da empresa, tá?
que pode travar o banco, eu posso fazer um consumo muito alto, ele pode travar, deixar o sistema lento da empresa, derrubar o sistema, tá? Então, nunca direto no banco de dados, sempre ou cria uma cópia, cria views, tá? Nunca nas tabelas que estão sendo transacionadas ali, tá bom? Muito bem, voltamos ao Power BI. Vamos lá, então a gente sabe que a gente pode importar de diversas fontes de dados, Excel, TXT, CSV. Conectar num banco de dados ou no Excel, o que muda é só aqui a forma de conectar. Depois que conectou, dali em diante é tudo igual dentro do Power BI. Tá? Então, se a gente dá exemplo, por exemplo, como é conectar no Excel, no banco de dados é a mesma coisa, só que ao invés de eu botar o caminho do Excel, eu vou botar o caminho do banco de dados. Tá? Então, por exemplo, vou conectar no SQL Server. Vou botar aqui o IP do servidor e o nome do banco. E clicar em OK. Aí ele vai pedir login e senha e está feito. Simples. E o Excel também, é o que a gente vai fazer. Ó. Esse arquivo aqui que eu estou disponibilizando, ele tá o link, está com o Thiago ali, se quiser botar no chat para o pessoal baixar, para depois rever a live e quiser praticar também. Show. Ó, cliquei na pasta trabalho do Excel e vocês vão ter um arquivo aqui ó, de vendas. Ó. Eu vou clicar aqui em vendas. Por exemplo, se eu clicar num banco de dados ali que eu falei que é SQL Server, muda só lá o IP, o servidor. Aqui em diante, tudo igual. Ele vai aparecer as tabelas para nós aqui, vai aparecer né, as views, tudo mais. É só selecionar quais tabelas que a gente quer e importa. No Excel é a mesma coisa. Eu vou selecionar as planilhas que eu quero e importo. Tá? Então, ó, dentro da pasta do Excel de vendas, eu tenho uma planilha com o nome de funcionários, outro de produtos e outro de vendas. Eu posso importar os três de uma vez. E aqui tem três botões. Tá? Aqui, cuidado com o dedo nervoso, não cliquem aqui, tá? Por quê? Esse carregar aqui é só se você não precisar tratar nada. Tipo, os dados já estão bonitinhos, tudo tratados, e eu não preciso fazer nada. Tá? Na maioria das vezes, a gente vai clicar em transformar dados para realmente transformar esses dados, organizar, estruturar esses dados. Vou clicar aqui em transformar dados. Vou dar um boa noite aí para a galera do chat aí, ó, grande R1, Rodrigo, grande amigo, grande Fábio Gatti, a galera aí presente, boa noite, sejam todos bem-vindos aí. E o que acontece? Aqui, quando a gente clica em transformar dados, ele abre uma outra janela, ó. Percebam, ó, o Power BI está aqui, ele abre uma outra janela. Esse aqui é o editor do Power Query. Então aqui é o Power Query Editor. Aqui que a gente faz a transformação de dados. Então, ele é um elemento, né? Vamos colocar assim, separado. Né? Ele está na mesma ferramenta, mas ele abre uma outra janela aqui que a gente vai fazer a transformação dos dados. E a boa prática aqui é sempre, importei os dados, eu vou revisar aqueles dados. Percebam que, quando eu importo os dados, o que ele faz? Ele cria umas etapas aqui. Então, ó, ele navegou, ele teve a fonte de dados, ele navegou para... por exemplo, funcionário, produto e venda, promoveu o cabeçalho e alterou o tipo de cada coluna de forma automática. Ou seja, ó, eu posso clicar em fonte, vai aparecer aqui, ó, vendas, funcionários, produtos, ele navegou aqui para vendas. O que é promover o cabeçalho? Está vendo que a primeira linha aqui ele está com o nome das colunas? O nome da coluna tem que vir aqui para cima. Então, ele promoveu o cabeçalho. E depois... isso aqui, quem conhece Excel, eu vou dar um Ctrl Shift mais aqui, ó. Vou dar um zoom que fica melhor. Ctrl Shift mais. Vou dar um Ctrl 4 aqui, também vai dar um zoom. Aí. É, percebam que está tudo ABC 1, 2, 3 aqui. Isso aqui é que nem um Excel, é geral. Por exemplo, não tem um formato definido. Nunca se deixa geral, tá? No Power BI. Ele perde performance aqui. Então, ele faz automaticamente, ele faz o quê? Automaticamente, ele identifica as 200 primeiras linhas de cada coluna, ele identifica um padrão e coloca aquele tipo de dados. Então, vou vir aqui. Só que mesmo assim, você tem que revisar essa tipagem de dados. A gente chama tipagem de dados. Que é o quê? Ó, 1, 2, 3, ele é o quê? Número inteiro. Esse ícone aqui, o que é esse ícone? Ah, é uma data. Então... você, com o tempo, você consegue identificar cada ícone, o que, que ele é. Então, por exemplo, se eu for olhar aqui, valor item linha, por exemplo, isso aqui é para ser uma moeda, só que ele está
Não, ele não está como moeda, ele está como número inteiro. Eu venho aqui e coloco o quê? Número decimal fixo, que é a moeda. Aí ele vai pedir se eu quero substituir aquela etapa aqui. Ou seja, eu não quero criar uma nova etapa. Eu quero substituir essa etapa atual aqui. Eu vou em substituir. A mesma coisa, ó, preço unitário. Preço unitário, ele está como número inteiro. Isso aqui, na verdade, é moeda. Então, eu venho aqui e mudo para número decimal fixo e substituir atual. E aí, nós temos aqui um formato de moeda. Então, para cada tabela que você for importar, você sempre deve revisar a tipagem dos dados. Por exemplo, os tipos de transformações que a gente pode fazer aqui. Vou dar tirar um pouquinho de zoom aqui. Aqui está D funcionário, ponto, primeiro nome. Então, a gente pode vir aqui e renomear. Ó. Eu vou vir aqui, primeiro nome. Duplo clique, ó. Duplo clique, último nome. Poxa, mas eu queria ter um nome completo. Eu consigo mesclar aqui as colunas? Vocês vão perceber que o Power Query é uma ferramenta de tratamento de dados low code. Então, você não precisa inicialmente saber programação, muito é por cliques. Por exemplo, eu quero juntar essas duas colunas, vou clicar primeiro a ordem dos cliques, né? É a sequência da mesclagem. Sim, então, se eu clicar primeiro e último, depois do primeiro ele vai mesclar nessa sequência. Então, vou clicar primeiro nome, depois com o Ctrl segurado, último nome. E aí, a gente vai identificar que nós temos as mesmas, algumas funções iguais aqui na guia transformar. Mesclar colunas. Eu tenho a mesma opção em adicionar aqui. Adicionar coluna, mesclar colunas. Qual que é a diferença? A diferença é que se eu clicar aqui em transformar colunas, ele substitui. Ele vai criar só uma aqui, ó. Vou lá, vou mesclar aqui. Separador, vai ser um espaço, por exemplo, aqui, ó. Separador espaço, vou deixar mesclado que eu vou excluir e pronto. Percebo que ele removeu as duas colunas que a gente tinha e botou um número inteiro aqui, um nome completo aqui. Poxa, não era isso que eu queria adicionar uma coluna. Então eu não tenho Ctrl Z aqui dentro do Power Query. Eu vou dar um Ctrl Z, não funciona. O que acontece? Ele aparece as etapas aqui, ó. Então eu só vou excluir essa etapa aqui e pronto, voltou. Tá? Então agora, pô, eu quero adicionar uma nova coluna com o nome completo. Aí sim, adicionar nova coluna. E eu vou clicar aqui em mesclar colunas. Aqui o separador vai ser um espaço. E aqui vai ser nome completo. Nome da coluna. Vou dar um OK. E está aqui, ó, uma coluna agora com o nome completo. Tá? Então a gente pode fazer várias transformações. Em produtos aqui, está tudo OK. Eu deixei como bônus para vocês também um arquivo aí da minha de calendário que eu uso, tá? Deixa eu pegar aqui e abrir. Tem um arquivo calendário.txt no link, que é esse script aqui. Você não precisa fazer nada, ó. Só dá um Ctrl A aqui, você vai abrir ele, Ctrl A e Ctrl C. Só isso. Você vai copiar esse script aqui. Aqui no Power Query, ó, você vem em nova fonte, página inicial, nova fonte, e vai clicar aqui em consulta nula. Ele vai criar uma consulta em branco. Você vai clicar com o botão direito aqui nessa consulta 1 e dar um editor avançado. E aqui a gente vai apagar tudo que tem aqui e dar um Ctrl V. Só isso, tá? Nesse caso, o que, é que ele vai fazer? Ó? Ele vai pegar e vai criar uma calendário. Já vou falar um pouco mais sobre ela. Desde janeiro de 2021, porque eu tenho dados aqui desde 2021. Então, se você quer criar uma tabela de dados que você tem lá desde 2018, 2017, é só alterar isso aqui, ó. Só isso aqui, tá? E aí ele vai criar a calendário. O resto, ele vai criar uma tabela bonitinha já, com todas as datas e tal. E por que, que a gente cria uma tabela calendário? Por alguns motivos. Primeiro centralização de datas, ou seja, se eu tenho mais de uma tabela de fato, que a gente chama, eu vou falar um pouquinho mais sobre isso, eu tenho lá a tabela de vendas e meta, por exemplo. Se eu quero filtrar 2021, eu filtro na de calendário e ela automaticamente relaciona com as duas tabelas, ele filtra as duas, então eu tenho uma data centralizadora aqui. Segundo porque eu tenho minha hierarquia de dados.
Então, eu crio minha própria hierarquia. Então, eu crio aqui, por exemplo, data, dia, ano, o nome do mês abreviado, trimestre, mesano, semestre e vários outros tipos de informações, coisas que nativamente não iriam acontecer. E, por terceiro, também, para conseguir utilizar algumas funções que a gente vai mostrar aqui sobre inteligência de tempo, que é o quê? Eu quero comparar esse ano com o ano anterior, com o mesmo período anterior, com o mês anterior e assim por diante, né? Eu preciso ter uma deck calendário, senão ela não vai conseguir fazer, tá? Então, a gente precisa desse deck calendário. Ok? Vou dar um clicar aqui em D, calendário. Muito bem, ó. Mudei o nome da minha consulta aqui. Aqui, geralmente, a gente também muda o nome para F vendas, que é uma tabela fato, D funcionário e D produtos. Sim. Tabelas dimensão e fato. A gente trabalha no Power BI no modelo estrela, modelo dimensional estrela, que é o quê? São tabelas dimensões e fato. Dimensões, basicamente, é qualitativo, fato quantitativo. Qualitativo, basicamente, é o quê, quando, onde e por quê. E quantitativo é o que fato realmente aconteceu, que tem os valores de vendas, por exemplo. E produtos, funcionário, de calendário são características, é qualitativo. Quando aconteceu essa venda, quem fez a venda, o que, que foi vendido, então, são tabelas de dimensões. Tá? E para identificar de forma muito fácil também o que é uma tabela fato dimensão, é o quê? Tabela dimensão, por exemplo, ela tem uma chave primária aqui, uma chave única que identifica cada linha. Então, para cada produto, eu tenho um código de produto e ela não pode se repetir. Cada produto tem um identificador único. Essa é a chave primária dessa tabela aqui. Então, isso aqui nunca se repete. Não pode se repetir nessa tabela aqui. Então, é uma tabela de dimensão. Agora, uma tabela fato, eu posso ter aqui, por exemplo, cadê o produto? Eu tenho aqui o código do produto. Então, eu posso repetir aqui várias vezes o mesmo produto. Eu posso ter aqui 42 duas vezes, 40 mais de uma vez, aqui não está se repetindo, mas 40 já tem aqui de novo. Eu posso vender várias vezes o mesmo produto, tá? Então, tabelas fato e dimensão. Então, o que a gente fez aqui? A gente fez o extract, né, das etapas do Power BI. A gente fez o extract, a gente fez o transform, que a gente organizou os dados aqui, criou o calendário, mesclou células, alterou o tipo de dados. Então, a gente pode fazer várias transformações aqui. E agora a gente vai fazer um load, que a gente vai carregar para o modelo de dados. Tá? Para isso, é só clicar aqui em fechar e aplicar. E agora ele vai vir aqui para o Power BI. Dúvidas? Tudo certo? Beleza, o pessoal também não mandou nada por enquanto. Tá bem, Gerson, tá bem dinâmico, tá bem fácil, tá bem simples de entender. Talvez tenha um arquivo aqui para depois o pessoal praticar também. E depois Sim. A gente vai deixar link aqui também, vamos deixar link. Já tem o QR Code da escola aqui, é bem bacana. Ótimo, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, pessoal, sair do Power Query, o que eu vou fazer agora? Pensa na D calendário, já na D calendário. Primeira coisa que eu vou fazer é botar botão direito na D calendário. Eu tenho aqui, deixa eu dar um zoom aqui maior. Aí. Eu tenho minha D calendário aqui, ó. Vou clicar com o botão direito, marcar como tabela de data. Marcar como tabela de data. Vou vir aqui, selecionar como na data e ok. Ou seja, agora o Power BI sabe que essa aqui é a nossa tabela de data oficial do nosso Sim. modelo. Ok? Muito bem. Depois, clique novamente, agora a gente vai clicar aqui ó, em modo de exibição de tabela, nesse íconezinho aqui. E novamente, vamos clicar aqui na D calendário. O que a gente vai resolver de problema aqui? Quem já trabalhou com Excel, quando a gente coloca os dados numa tabela, por exemplo, de meses ou num gráfico, ele ordena geralmente por ordem alfabética, né? Em vez de começar com janeiro, começa com abril e assim por diante. Então, a gente vai fazer o quê? Para não acontecer de ele ordenar de forma alfabética, a gente vai falar aqui, ó, quando eu usar o nome do mês, mês abreviado, eu quero que você ordene pelo número do mês e não pelo nome, né? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou clicar no nome do mês, classificar por coluna, e eu quero que ele ordene aqui pelo mês num, que é o número do mês, e não pelo nome do mês. Nome. Ó, mês num. Então, toda vez que eu usar essa coluna aqui agora, em algum lugar, ele vai ordenar de ordem numérica do mês, e não pelo nome. A mesma coisa eu vou fazer pelo mês abreviado, ó, mês abreviado, classificar por coluna,
mesmo. E aí agora, quando eu utilizar eles nos gráficos, eu ordeno de forma correta, tá? Beleza, trabalhei com a minha D calendário. Agora, antes de ir para o relacionamento, a gente tem que ver mais uma coisa aqui, que é o quê? A categorização dos dados. Por quê? A gente tem algumas imagens aqui. Por exemplo, produtos, funcionários aqui. Nós temos uma coluna de imagem. Se eu pegar essa informação de imagem aqui e colocar lá no meu modelo, por exemplo, vou criar rapidinho aqui, depois eu vou apagar. Ó. Vou pegar aqui na tabela. Aqui para o Power BI e eu vou colocar aqui a imagem dos funcionários. Ó, ele apareceu com o link. Só que eu não quero que apareça o link, eu quero que apareça a imagem, a foto dos funcionários. Se eu pegar, copiar e colar uma URL desse aqui, ele vai exibir uma foto. Para o Power BI saber que isso é para ser uma foto, eu tenho que falar para ele, ele não vai identificar de forma automática. Então, eu vou lá no modo aqui, vou clicar nessa coluna, vou vir assim, ó, categoria dos dados, ó. Vou vir aqui e colocar aqui é URL da imagem. Cliquei aqui, agora ele sabe que isso aqui é uma URL que resulta numa imagem. A gente volta aqui, ó, agora vai ter aqui a foto dos funcionários e não mais o URL, tá? E quando que eu tenho que saber que eu tenho que categorizar isso aqui? Quando eu tiver, por exemplo, aqui, esse tipo de dados aqui, ó. Categoria de dados, eu tenho que ter aqui, categoria de dados. Quando eu tenho um endereço, quando eu tenho um local, que o local, por exemplo, Cristo Redentor, escola tal, as coisas assim, cidade, município, estado, CEP, latitude... Quando tiver qualquer dessas informações aqui, eu preciso categorizar. Então, quando é mapa, por exemplo, quando está categorizado, se eu arrastar esse campo para o relatório, ele já vai plotar um mapa, que ele sabe que isso é um local, tá? Então, tem que categorizar. Então, a gente tem aqui também, dentro de produtos, nós temos uma imagem aqui também, ó. Nós temos imagem, categoria. E vamos dizer que isso aqui é uma URL da imagem. Outra coisa que a gente vai fazer aqui em vendas, nós temos aqui, ó, cidade do ponto de venda e o estado do ponto de venda. Aqui em cidade, então, eu vou colocar que isso aqui é uma cidade, pode ser município, né? Que tanto faz. Estado do ponto de venda é o F, que é estado aqui, que é estado ou província. A gente vai conseguir ver que até aqui, ó, tem os íconezinhos no lado aqui. Opa. Peraí que travou aqui. Voltou. Aí. A gente vai ver que ele mostrou uns mapinhas aqui no lado de cada coluna agora. A gente sabe que isso aqui é local. E só agora a gente vai para o relacionamento entre as tabelas. Ó. A gente vai para o relacionamento. E aqui, ó, vendas é uma tabela fato. Vou deixar aqui embaixo e vou deixar as dimensões aqui em cima. Ele já relacionou, tá vendo que tem uma relação entre as tabelas aqui? Sim. Ele já relacionou, por quê? Alguns aqui, né? Se a gente olhar aqui, essa tabela funcionário, ele tem ID funcionário e o mesmo nome do campo no vendas. Então, ele conseguiu identificar de forma automática que esses dois campos são em comum. Né, relaciona uma chave do código do funcionário com o código funcionário da venda. Então, já relacionou. E aqui ele botou aqui, ó, número 1, e aqui ele botou asterístico, e aqui ele botou uma seta. O que é isso? O número 1 quer dizer que são valores únicos, ou seja, cada funcionário tem um código único. Pense numa empresa, seu cadastro de funcionário. Cada funcionário tem um cadastro único. Então, cada ID funcionário é um código único, não se repete. É um cadastro de funcionários. Aqui, um funcionário ele pode vender várias vezes. Então, aqui vai se repetir o código do funcionário que vai vender. E o Power BI identifica de forma automática. Ó, aqui ele colocou o número 1 e aqui é isso, é muitos. Ou seja, esse é um relacionamento 1 para muitos. Então, existem relacionamentos 1 para 1, 1 para muitos, muitos para muitos. Tá? E muitos para 1 se fosse ao contrário, né? A direção do relacionamento, mas não é utilizado. É utilizado aqui. Sempre, a mente é o seguinte, sempre, a dimensão que vai filtrar fato, tá? Sempre dimensão filtra fato. Ou seja, se eu pegar lá um filtro no meu relatório e ao invés de eu pegar o código daqui, não, eu vou pegar o nome do funcionário, por exemplo, botar um filtro lá.
Então, quando eu filtrar este funcionário aqui, ele vai filtrar aqui a tabela de vendas e mostrar as vendas desse funcionário. Então, por isso que a dimensão sempre filtra ali a fato, tá bom? Ele fez aqui também com a de produto, a mesma coisa, só não relacionou data, porque aqui está escrito data e aqui data transação. Tem problema? Nenhum. Não importa o nome da coluna, tá? Então, o que a gente faz? Para relacionar, eu vou clicar em data, eu vou arrastar. Deixa eu até dar um zoom para fazer isso. Ctrl 4 aqui. Aí. Eu vou pegar a data, vou relacionar com data de transação. E ele criou esse relacionamento aqui, ó. Se eu passar o mouse em cima, ele vai dar um destaque aqui para data e data de transação. Então, está relacionado agora esses dois campos. Legal? Então, essa aqui é a parte de relacionamento. Vamos para a parte do relatório, que é o que mais interessa? Vamos lá. Agora sim, depois disso, vocês percebam que tem um grande trabalho antes de ter um dashboard bonitinho, né? Tem um trabalho. Aqui foi algo simples. Mas dentro de uma empresa, né, num cenário real, é muito mais complexo ainda. Tem coisas que vão ser fáceis também. Então, se você tem uma planilha lá, você pode extrair os dados, criar um relatório. É fácil, é simples. Mas a partir do momento que você precisa de informações de banco de dados, você precisa de informações, né, de uma outra base, juntar bases diferentes, tabelas diferentes, juntar, mesclar e tudo mais, começa a ficar um pouco mais complexo, tá? Então, a gente precisa saber disso, né? Não é, eu estou fazendo aqui, mostrando um cenário, não é um cenário real, que isolado, né? Se você pensar numa empresa, nem sempre os dados vão estar bonitinhos assim, tá? Ah. Muito bem, vou deletar aqui para a gente fazer do zero aqui. Então, vamos lá. Por exemplo, depois que a gente vem aqui para o relatório em si, a gente tem que criar as medidas. E dentro do Power BI, nós temos uma linguagem chamada medidas DAX. Como se fossem as formas do Excel. Então, eu faço uma soma, uma média, e assim, máximo, mínimo. Tem várias funções. Certo. E aqui, interessante, é que aqui é só inglês. Tá? Então, não tem tradução de formas, que eu acho fantástico isso, que é tão ruim tu ver uma documentação que aqui tu usa em português, tem que saber como é que é inglês e assim por diante. Então, sim, é melhor, tudo em inglês. Padrão, tá? Sim. É. Então, aqui a gente vai falar o seguinte, aqui muda um pouco a questão de, a gente chama de mudar o mindset de quando você vem para o Excel e para o Power BI, que é o seguinte, você não tem mais aquele, essa célula com essa célula, mais essa com essa. Não, você vai sempre fazer uma soma média de uma coluna. Então, por exemplo, eu quero saber qual que é meu faturamento. Dentro da tabela F vendas, nós temos um campo chamado valor item linha, que nada mais é que a quantidade vezes o preço unitário. Então, se tivesse mais de um aqui, ele ia fazer esse aqui vezes o preço unitário, nós ia ter aqui o valor total. Tá? Então, para mim saber o meu faturamento, eu tenho que fazer a soma desse valor total. Então, eu vou vir aqui, vamos criar uma medida. Vou criar aqui dentro de F vendas agora, por enquanto mesmo, ó. Vou dar um botão direito e temos aqui nova medida. Cliquei aqui. Ele vai abrir aqui uma barra de fórmulas, ó. Então, uma fórmula DAX, uma função DAX, que a gente vai criar uma fórmula, né? Uma fórmula aqui, por exemplo, faturamento. Então, aqui as medidas nada mais é que você tem um nome com um sinal de igual, e aí uma função, que pode ser sum, calculate, average, e assim por diante. Então, por exemplo, ó, vou fazer um sum, vou dar um tab aqui, ó, column name, então ele sempre tem isso aqui, né? Ele sempre sugere, né? Ele sempre sugere aqui, na verdade, aqui ele bota os parâmetros que a gente tem que colocar dentro de uma função. No caso, ele quer o nome de uma coluna. Qual o nome da coluna que eu quero somar? Valor, item linha. Deixar parênteses, vou dar um enter. E pronto, ele tem o nosso faturamento. Aqui eu vou botar duas casas decimais. Ele já colocou como moeda, por quê? Porque lá no Power Query, quando a gente fez o tratamento, sim, de dados, a gente colocou como moeda já. Show. Tá? Por isso que é sempre importante botar tipagem, tudo bonitinho lá.
Voltou? Voltou. Às vezes é só o USB, né? Tirar e colocar e funciona. TI assim, né? Desliga, liga e funciona. É, é. O Filipão tá ligado aí. Muito bem. Tá, temos nosso faturamento aqui. E, poxa, eu não quero mais produto, por exemplo, né? Eu quero agora, na verdade, por funcionário. Ah, então eu vou tirar produto, vou botar aqui, eu quero funcionário. Primeiro nome. Pronto, ó, ele colocou meu faturamento. Posso botar ordem aqui. Meu faturamento por funcionário. Ou seja, a gente trabalha com um contexto de filtro, que a gente chama aqui dentro do Power BI. Numa medida só, agora, como as dimensões estão relacionadas, lembra que a gente fez um relacionamento de tabelas? Então, se eu pegar de qualquer dimensão e colocar medida, ele vai filtrar daquilo. Então, se eu pegar a categoria de produto, funcionário, o ano, mês, tudo que eu quiser filtrar, eu sei meu faturamento por qualquer dimensão agora. Então, uma medida resolve diversos problemas. Eu poderia fazer o projeto todo só com uma medida, tá? É, eu vou fazer aqui, então, só essa medida aqui e também, né, eu vou organizar essa medida aqui. Toda vez que a gente cria as medidas, a gente cria aqui uma tabela de medidas, tá? Na página inicial, inserir dados. E esse nome aqui a gente sempre dá como medidas, ó. Medidas. Clicar em carregar. Fazendo isso, ele vai criar aqui um lado o nome de medidas, ó, uma tabela de medidas. Então, toda medida que aparece esse íconezinho de calculador, a gente vai colocar ali dentro. Ele fica centralizado no lugar. Então, ó, vou clicar em faturamento. Dentro de ferramentas de medida, ó, tem tabela inicial. Ele está dentro de vendas, só que eu quero botar ele dentro de, vou vir aqui, medidas. Medidas. Então, agora a gente vem para cá, a minha medida faturamento está dentro da tabela medidas. Essa coluna 1 aqui, botão direito, excluir. E vem sim. O que, que acontece? Ele vai colocar aqui em cima, ó. Agora ele identificou que dentro dessa tabela vai ter só medidas. Então, todas as medidas eu vou clicando, colocando dentro dele, medidas aqui. Quero mostrar outro poder aqui que temos no Power BI, que é trabalhar com inteligência temporal, inteligência de tempo. Por exemplo, eu vou colocar uma segmentação de dados aqui. Coloquei minha segmentação de dados. Eu vou colocar aqui, por exemplo, o ano aqui. E eu vou formatar este ano aqui como... É isso. Tá, então tem aqui, eu vou selecionar aqui 2023, por exemplo. Então agora eu tenho meu faturamento do ano em 2023, por funcionário. Só que eu quero comparar, pô, se tá bom ou não, como é que foi ano passado? Eu até vou botar aqui 2023, vou colocar aqui uma outra segmentação, vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V aqui, e eu vou colocar aqui, ao invés de ano, eu vou botar aqui o mês abreviado. E vou, por exemplo, pegar aqui junho. Então, eu tenho aqui agora meu faturamento de junho de 2023. Então, como é que foi junho de 2022? Eu cresci ou não? Olha só que legal. Vou começar a falar de medidas de inteligência de tempo. Ó, vou criar uma nova medida. Eu vou botar aqui meu faturamento. Eu sempre coloco LY, tá? Que é last year, que é, por exemplo, o ano anterior. Tá. É o quê? A gente vai usar uma função chamada calculate. Essa calculate aqui, não tem nem como eu falar aqui nessa live sobre ela a fundo, porque é muita coisa que dá para fazer com ela. Mas basicamente ela faz o quê? Ela muda o contexto de uma expressão, de uma medida, de uma forma. Por exemplo, a gente tem faturamento. Eu quero aplicar um filtro no meu faturamento. Olha só, primeiro argumento da função, ó, primeiro argumento é uma expressão, que é uma medida, um cálculo, tá? E depois eu vou aplicar um filtro nela, só isso. Então, ó, calculate faturamento, em expressão, e filtro que eu quero colocar nela. Então, eu poderia colocar aqui que o ano seja igual a 2021. Ele ia ter uma medida aqui do meu faturamento somente do ano 2021, seria um filtro, tá? Mas eu quero fazer o que aqui? Eu quero comparar com o ano anterior.
Existe uma função específica para isso. E o nome já diz tudo. Sempre last year. E qual que é o argumento dela? Tem que estar por que a gente tem que criar uma tabela calendário. Aqui ele pede todo o parâmetro de datas das funções DAX. Quando ele pede dates, tem que ser de calendário. Data. Sempre. Tá? A data da nossa de calendário. Tem aqui, fechei parênteses aqui, fechei parênteses aqui. Ah, e para descer, para identificar o DAX, é Shift Enter para descer de linha, tá? Tem aqui, ó. Então, eu tenho aqui o faturamento ano anterior. Vou botar alguns casos acima aqui também. Eu vou colocar aqui essa medida também aqui na tabela, ó. Vou arrastar para cá. Ó, então, eu tenho o faturamento desse ano, o ano anterior. Tá, mas foi melhor ou pior? Como é que eu sei a minha variação? A gente pode criar um percentual de variação aqui. Que é agora o seguinte, ó. Vou botar aqui uma nova medida. E vou dar o um nome aqui, ó, de year over year. Faturamento. É ano sobre ano, tá? Alguns chamam de delta, variação, alguns nomes. Que basicamente só é uma função divide. Eu vou dividir a diferença do meu faturamento com o ano anterior dividido pelo ano anterior. Então, ó, vou fazer, ó, faturamento menos o faturamento do ano anterior. Tá? Vou dar um vírgula aqui. Então, a diferença dos dois eu vou dividir pelo faturamento do ano anterior. Faturamento do ano anterior. Fechei parênteses e enter. Então, toda vez que a gente cria uma medida, a gente vai colocar aqui o tipo dela, né? A formatação dela. Que, no caso, ela vai ser uma porcentagem aqui. Vou colocar zero casas decimais. Eu vou clicar aqui, ó, year over year faturamento. E agora, para cada funcionário, eu tenho meu faturamento ano anterior e a variação de cada um. Ó, esse aqui cresceu, esse manteve praticamente, aqui cresceu, esse caiu. Eu poderia, inclusive, fazer pela variação, ó, do meu faturamento aqui, a ordem. Ó, quem mais cresceu, logicamente ele vendeu menos, né? Então a variação vai ser maior. Mas a gente consegue colocar uma classificação aqui de quem vendeu mais ou menos comparado ao ano anterior. Tá? E aí, a gente pode colocar aqui um cartão também. Ó. Vou pegar aqui um cartão. Tem problema se passar um pouquinho aí, Thiago? Fica tranquilo que está muito show. E acredito que a galera está conseguindo pegar bacana. E depois a gente também vai ficar gravado, né, Gerson? E o pessoal vai conseguindo, além do material que se disponibilizou, vai conseguindo seguir aí. Muito, muito legal mesmo. Tá bem básico, você tá bem assertivo, mas bem clean, bem direcionado. Porque às vezes o professor fala num geral, mas abrange tanto, Gerson, que a pessoa acaba, né, quem tá iniciando acaba se perdendo mais do que antes de começar. É, eu tô fazendo bem pro iniciante aqui, né? Bem muito pro legal. Iniciante. Para quem quer começar a sua jornada com Power BI, tá? Show. Temos aqui, então, um cartão que eu vou botar aqui o faturamento. Ó. Meu faturamento está aqui. Eu vou dar um Ctrl-C e Ctrl-V. Vou criar um outro cartão aqui só com minha variação do faturamento. Tá? E o que eu faço? Vou pegar um cartão. Vou no formato aqui. Dando zoom aqui que é melhor. No formato, vou pegar aqui tamanho e estilo aqui, não, vou botar aqui em texto explicativo. O texto explicativo é a fonte aqui do meu valor, tá? Então, texto explicativo, vou botar um tamanho, não, 20. Menor, vou deixar o cartão menor aqui. Deixei o cartão aqui. E esse year over year faturamento, ó, eu vou deixar aqui no lado, bem pequenininho, transparente. Então, essa variação... vou pegar aqui, vou tirar a tela de fundo dessa variação aqui e eu vou colocar aqui em valores o tamanho, deixa eu ver, 15, será? Deixa eu ver. E o label, que é o título do cartão lá, vou botar 8. Deixar depois aqui no cantinho aqui em cima a variação. Vou
Vou deixar isso aqui transparente também, ó. Vou pegar aqui. Lá em cartões. Eu vou tirar aqui o preenchimento e a borda dos cartões, ó. E aí ele vai ficar, esse year over year aqui, ó, vai ficar transparente. Então eu poderia botar aqui mais ou menos assim. Isso. Tá? Então, se eu pegar agora aqui, por exemplo, deixa eu tirar o zoom aqui. Se eu pegar o mês de abril, por exemplo, ó, ele ficou 10% acima no geral, ó, comparado ao anterior. Março, caiu, junho. E se eu selecionar o ano todo, este ano, ó, de 2023, eu estou 33% abaixo no mesmo período do ano anterior, tá? Então, cara, é um negócio fácil de fazer um comparativo de forma tão dinâmica, porque a gente seleciona já um ano, ele já mostra. Sim. Então, essa função própria de você ter um sempre last year, né, facilita muito. Aí temos funções date edge, que você pode comparar com o mês anterior, que é bem simples também, com dia anterior, semana anterior, e assim por diante. Tem várias funções, tá? Eu não vou ter como deixar ele tão clean, bonitinho aqui, né? Não vai dar tempo, porque a gente perde bastante tempo nessa parte aqui, ó. A ideia seria deixar nesse formato aqui, ó. Tá? Então, ó, tem o faturamento, lá a quantidade é só um sum da coluna quantidade, faturamento por funcionário no formato de gráfico. Então, se eu clicar, por exemplo, chá, ele mostra tudo que é chá. Se eu clicar em café, mostra tudo que é café. Se eu clicar só em Guarulhos, ele vai mostrar tudo sobre Guarulhos, as vendas. Né? Então, ele é totalmente interativo. Se eu clicar num visual, por exemplo, eu vou clicar aqui em Daniel. Ele vai mostrar tudo que é faturamento de categoria do Daniel. O Daniel, ó, cresceu 2,6% comparado ao ano anterior, faturamento mensal dele. Ó, se eu clicar aqui em Diego, que vendeu bem menos, ó, para mostrar o faturamento, ele caiu bastante, ó. Quer dizer, ele caiu um pouquinho, né? Comparado no anterior. Essa fonte de mídia menor aqui. Tá? Então, olha, só vendeu para São Paulo, não vendeu lá em Guarulhos. Então, a gente consegue ter totalmente dinâmico esse relatório, tá? Vamos lá. Mas aqui, como colocar imagens, né? Por exemplo, vou botar aqui um faturamento mensal. Vamos fazer o faturamento mensal aqui. Vou criar aqui um gráfico de barras e pilhas, colunas clusterizado aqui. E aqui a gente vai trabalhar no eixo X. Dá um zoom aqui. O eixo X, que é sempre o eixo horizontal, o eixo Y é na vertical. Então, o eixo X eu quero o quê? Faturamento mensal. Então, vou colocar aqui o mês abreviado. E o eixo Y, a gente vai colocar aqui o valor que é de faturamento. Então, ó, fácil, fácil, eu tenho meu faturamento mensal. Vou tirar aqui o meu eixo Y, que eu vou botar o rótulo de dados, ó. Vou tirar isso aqui. Vou tirar aqui, é só clicar e delete. Aqui vai ser faturamento mensal. E eu posso vir aqui, ó, nesse ícone e colocar, por exemplo, o rótulo de dados. Eu tenho de forma fácil aqui o meu faturamento mensal, tá? Depois a gente organiza aqui. Você vai criando os visuais e depois, no final, você coloca ali as disposições. Você sempre mentaliza antes, coloca num papel, né? Você pode fazer um mockup, que a gente chama, né? Você pode montar um modelo num papel, por exemplo. Poxa, aqui eu vou botar os filtros, aqui eu quero meu faturamento, aqui eu quero meus detalhamentos e tudo mais, tá? Importante ressaltar também que no conceito de storytelling é a leitura em Z. Por que que na maioria das vezes você vê os dashboards, né, com os cards no canto superior? Por exemplo, aqui, ó, RH, os cards estão aqui em cima, aqui os cards estão aqui em cima, aqui os cards estão aqui em cima. Por que isso? Porque as informações mais importantes a gente começa a ler da esquerda para a direita e de cima para baixo. Então a gente consegue ver primeiro a informação importante que é importante para nós, e depois é do que aconteceu para chegar nesse valor, tá? Poxa, tem um saldo acumulado tanto. Pô, porque acumulou, ó. Vou pegar um saldo acumulado, e que ele vai mostrar aqui
Ó, esse mês acumulou tanto, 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 foi acumulando até chegar a 1.200.000. Aqui ele mostra já saldo mensal individual. Então, nós temos aqui um KPI, que a gente chama de indicadores principais, embaixo é o detalhamento do que, por que aconteceu aquilo. Então, por isso que geralmente os cards, né, estão na indicadores principais, estão na parte superior ou no lado esquerdo, porque é onde a gente começa a visualizar os relatórios. Ok? Muito show. Voltamos à programação normal aqui. Vamos fazer uma tabelinha de produtos, ó. Vou criar uma tabela aqui. Eu vou colocar aqui as colunas. A gente pode selecionar aqui esse ícone aqui e clicar adicionando aqui, selecionando por aqui, ou a gente pode ir direto aqui em dados e clicando, ele vai inserindo aqui. Então, por exemplo, eu quero com a minha imagem do meu da categoria de produto, eu quero o nome da minha categoria produto, eu quero o meu faturamento e eu quero minha variação do faturamento. Olha só. Tá? Então, e quando eu trabalho com tabela, o que que eu faço? Eu sempre deixo sem formatação inicial e eu formatando depois. Ó, eu venho aqui em formato. Vem aqui em pré-definição de estilo, ó, eu boto nenhum. Daí fica tudo limpinho, e agora eu vou formatando como eu quero. Então, por exemplo, a imagem para mim está muito grande. Ó, eu quero que fique menor, por exemplo. Vou botar aqui. Era menor, a gente poderia fazer um lugar menor aqui. Os totais não precisa, porque o total eu sempre vou visualizar aqui em cima no card. Eu não preciso ter um total na tabela, porque já tem no card essa informação. Então, a gente vem em totais, tirar o valor. Já ganhei mais um espaço aqui. O que a gente pode fazer? Ó? A gente tem formatação condicional aqui também. Eu posso, por exemplo, colocar uma barra aqui de formação. Eu posso ordenar do maior para o menor. Ó. Eu quero ver o maior faturamento para o menor. Eu venho aqui, elementos da célula. Então, eu quero colocar uma formatação condicional lá no meu faturamento. E eu quero fazer o quê? Eu quero colocar uma barra de dados. Então, eu já coloco uma barra de dados aqui. Eu posso colocar mais fraco, se eu quiser, por exemplo. Ó. Então, uma barra mais fraca. E eu tenho uma barra de dados aqui no meu faturamento. Ou eu posso deixar aqui na variação um verde, vermelho ou ícone para dizer que está acima ou abaixo do zero. Ó. Sim. Então, eu vou na série variação, eu vou botar aqui meus ícones, formatação condicional, e eu vou colocar o seguinte, ó. Então, aqui é regras, somente valores, eu vou me basear sempre no variação do faturamento o ano anterior. E a gente vai fazer o seguinte, os ícones eu vou colocar somente à direita, os dados, e tinha que botar as regras, ó. Eu vou deixar somente duas regras. Se ele for maior ou igual a... Aqui é que nem no Excel, porcentagem. Funciona, dá certo. Tudo legal. Número. Mesmo com porcentagem, vai ser com número. Primeiro argumento, sempre mínimo aqui, deixar em branco, ele vai ficar o mínimo. Então, se ele for menor que 1, ou seja, 1 é 100%. Se ele for menor que 1, eu quero que ele fique aqui o ícone... Por exemplo, esse X aqui. Se ele for maior ou igual a 1, e menor ou igual a, aqui eu vou deixar máximo, não importa o valor, ele vai ficar verde. Ou esse aqui. Ó. Tá? Só isso. Vou clicar em OK. Ó, então, se eu tiver aqui agora uma segmentação de dados, se eu pegar, por exemplo, março, deixa eu pegar um que tenha variação. Aqui, ó. Então, quando ele ficou... Olha, café em grão, ele cresceu 222% comparado ao ano passado, de abril. Então, eu percebo que todos caíram e tivemos um maior. Esse 4% aqui, tá errado, hein? Eu fiz lá, deixa eu ver. Ó. Se for... Lá, deixa eu arrumar aqui. Às vezes dá um bugzinho, tá? Vamos lá. Tá tudo número. Se ele for menor ou igual... Aqui mínimo. Se ele for menor que 1,
é isso aqui, ou seja, menor que 1, tá certo? Maior ou igual a 1 e menor ou igual a máximo, é isso aqui. Tá certinho. É ok. Identificou alguma coisa diferente aqui? Tá errado? Não parece. Maior ou igual, aqui não importa o número, até menor que 1, ele vai ficar esse signo aqui. Então, menor que 1, que é 100%. Sim. Se ele for maior que 100%, maior ou igual a 1, e menor ou igual. Perdinho. Cliquei OK. Cara, isso aqui eu acho que é bug, viu? Faz sentido. Claro. Não faz sentido. Tá? Geralmente funciona. Nesse aqui, caso, não sei por que não funcionou. Year over year aqui. Faturamento. Editar superior estilo. Fazer de novo aqui para a gente ver aqui. Maior ou igual a zero. Tem que ser todo número aqui. Até vocês verem que quando a gente volta aqui, ele dá uma mudada, né? Não sei se ele está com bug mesmo. Eu uso bem pouco ícones, tá? Bem pouco mesmo. É, legal mesmo a numeração e a parte de barras, que é o que dá o indicador de visual de cara, né, gente? É. Então, aqui, na verdade, aqui, é, aqui para baixo. Esse dispositivo aqui tá aparecendo assim. Eu acho que é bug, viu? Não tem lógica. Tem que testar mais vezes aqui, tá? Mas ele, a princípio, parece certo. Primeira vez que eu vejo dessa forma aqui. Até um certo percentual aqui, ó, ele vai, não sei explicar agora por quê, tá? Mas geralmente funciona, não sei por quê, não faz sentido não funcionar agora. Tá nem com o quê agora, viu? Tá nem com o quê. Porque se trabalha porcentagem aqui, ó, o zero até, tipo, seria 100%, maior ou igual a 100% e menor ou igual ao máximo, ele vai bugar mais ainda. Olha, porcentagem 0,1. Olha, nem sei lá, porcentagem, não consigo mexer com porcentagem. Mas funciona, tá? Não sei que bug tem aqui, tá? E aí é o seguinte, ó. Qual que é a ideia de chegar nesse resultado aqui. Novamente, eu estou fazendo aqui os tabelas, gráficos, tudo mais, e aí depois eu vejo a disposição. Ah, meu principal indicador é meu card, está lá em cima, e aí eu vou colocando, pô, eu preciso dessas informações aqui. Agora eu vou remanejando aqui para ver qual que fica a melhor forma de a gente visualizar esses dados. E aí a gente chega na conclusão de fazer esse dashboard aqui, tá? Então, esse aqui é o processo. Não vai dar para fazer agora, finalizar até chegar aqui, porque agora vai ter mais meia hora, pelo menos, só para fazer isso aqui. O acabamento, né, Gerson? Só tratando isso, né? Só o acabamentinho aqui, tá? Mas, cara, é só você olhar, tira um print aqui e você vai conseguir ver que não é tão difícil. Ele, assim, não é difícil. É só dar aquele trabalhozinho do refino, né? De você formatar gráfico por gráfico, botar cor, título, fonte, tudo mais. Agora não é um trabalho de ensinar como fazer. Você vai olhar pela formatação. Então, agora você vai de gosto. Você está aqui, você está num lugar, no objeto, como é que eu altero o tamanho da fonte? Tudo é em formato, pessoal. Tudo, tá? É só vir aqui, ó, nesse ícone do formato aqui. Tudo está aqui dentro. Quer mudar título, cor, tamanho de fonte, tudo é aqui. Não tem segredo, tá bom? E aí, só formatar e aí vai chegar nesse resultado aqui.
E é legal a parte que você falou de repente montar um esqueleto, que de repente eu estou montando para um gerente ou para um diretor, alguém que fala assim, cara, eu gosto de enxergar assim, então fazer esse croquis é legal, porque você consegue mais ou menos entregar. O que você vai fazer? Você vai refinar, você vai ter um baita trabalho, aí o cara chega e olha e para ele não tá legal. Ele fala, cara, não gostei. Tem as informações que ele quer, tem as análises, os comparativos, e de repente não é o que ele tinha pensado. Então, de repente, gastar um tempinho no papel já vai facilitar muito se tiver que alterar alguma coisa, né? É, quando a gente faz um dashboard para alguém, a gente faz aquela entrevista, né, para ver, para tentar extrair o máximo possível informações que ele precisa, resolver alguma dor, qual a dificuldade que ele tem, a gente já vai fazendo ali um rascunho, e aí a gente vai conseguindo ficar mais fácil, né? Num rascunho, é mais ou menos isso que você precisa? Ah, sim, legal. E aí você faz um modelo. Por exemplo, a primeira versão, você não vai pegar e formatar tão bonitinho. Porque, ah, ele vai querer alterar isso, vai querer que você faz um esqueleto primeiro. E aí, pô, é isso que eu quero? Beleza, então eu vou dar agora o acabamento final, assim dizer. Né? Então, é bem por aí. A gente faz bastante também, se vocês perceberem, isso aqui é uma imagem de fundo que a gente importa no background. Eu sempre faço no Figma, tá? Figma, cara, esse final, eu fazia muito no PowerPoint, dá para fazer no PowerPoint também, não tem problema nenhum. Só que o Figma, ele é uma ferramenta online, tem um aplicativo para o Windows também, só que, por exemplo, ó, o dashboard financeiro, nossa, tem muito aqui. Esse vai carregar aqui. O que a gente faz? A gente dispõe os objetos mais ou menos na tela e a gente coloca uma imagem de fundo. Ó. O que, que eu faço aqui? Ó? Eu faço os ícones que eu vou utilizar, as cores principais que eu vou utilizar. As cores é legal sempre ver, tentar utilizar ó, a marca da empresa, as cores da empresa. E aí o fundo, ó, por exemplo, do dashboard financeiro, aqui é do fundo do dashboard. E aí eu boto os visuais aqui. E o importe visual fica no fundo, aí os gráficos ficam na frente, tá? Então, legal. Tem várias formas de se fazer, ó, dashboard de vendas, ó. Porque dashboard de vendas lá é feito assim, eu fiz um background dark aqui, né? Então, você vai fazendo aqui dentro do Figma, ou PowerPoint também. Muito show. Gerson, dava pra gente ficar aqui umas horas aí a mais, né? Falando, tem muita coisa. Meu, você é referência mesmo no BI. Fico feliz em ver que eu e o time, a gente escolheu a pessoa certa para estar com a gente. Gerson, obrigado, cara, novamente aí, gratidão mesmo por você disponibilizar esses minutos, essas horas, esse teu tempo precioso. A gente deixou o site ali no cantinho. Eu vou fazer também uma publicação no LinkedIn sobre a Black Friday, que eu achei muito bacana, sobre os quatro cursos, né, com preço. Coloca na tela para a gente aí, muito show. É uma oportunidade incrível aí para quem quer aprender, quem quer se aperfeiçoar. O que a gente falou aqui tá muito raso diante de tudo que dá para fazer, né? Então é muito bacana a gente ter essa referência aí. Vou publicar lá depois também, passar o link. Sempre que tiver algum material, alguma coisa, Gerson, disponibiliza com a gente. Você vai ter uma live aí mais para frente, né? Depois você passar as datas, passar o material para a gente, para o pessoal aí, a gente poder seguir também e acompanhar. Isso é muito bom. Agradecer a você, agradecer a todo mundo que está com a gente, todo mundo que assistiu, todo mundo que ainda vai assistir. Gente, é muito bom a gente poder contribuir, a gente poder entregar conteúdo, a gente poder realizar essa troca. Eu mesmo aprendi muita coisa, amanhã já vou conseguir colocar em prática, vai ser muito bacana. Excelente, excelente. Obrigado pelo convite, sempre um prazer aí poder compartilhar um pouco do conhecimento e precisando a gente estar à disposição aí. Show. Obrigado mesmo, tá? Forte abraço.